não é? Quem não é? Fique com as mãos levantadas. O Senhor está vendo as suas mãos levantadas aí. Hoje à noite, para os celeiros transbordar de brilho, de vinho, de rosto. Oh, bendita a hora do Senhor. Aleluia. Agora escute-me por gentileza. Quando a fogueira ela está acesa, ela nos aquece no frio. Diga, a fogueira acesa. Não vai mais alto, a fogueira acesa. Nos aquece no frio. O versículo número 12 nós lemos: porque acendendo a grande fogueira nos recolheu a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Imagine por um instante a situação de 276 homens no meio de uma tempestade, lutando contra a maré, agarrado em algum pedaço de tábua para não morrer. Eles estavam desnutridos, eles estavam famintos, ainda nadaram até a praia para não morrer, e eles estavam tremendo de frio. E esta é uma das marcas do ministério do apóstolo São Paulo, quando ele escreve na sua segunda epístola aos Coríntios, no capítulo 11, versículo 27, Paulo diz: em trabalhos e fadiga, em vigília, muitas vezes em fome, em sede, em jejum, muitas vezes em frio e nudez. Paulo experimentava cá fome, frio, nudez. Agora, padecer pelo frio é algo extremamente doloroso. Muitas pessoas por ano elas morrem congeladas. Muitas pessoas morrem por causa do frio. E note bem, um dos sinais que evidencia, que caracteriza a volta de Jesus, que vai acontecer daqui a pouco, os alertando que está próxima, é a frieza espiritual instalada nos corações de muitos crentes. Mateus capítulo 24, versículo número 12. O Senhor disse: enquanto se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. O que acontece quando nós somos vitimados pela frieza espiritual? Nós ficamos insensíveis, nós ficamos sem vida, ficamos sem graça. Pouco a pouco nós vamos nos afastando da igreja e viramos crentes domingueiros. Nós começamos a frequentar a igreja esporadicamente. Não é como antes, porque esfriou. Nós deixamos de orar, a oração já não é a nossa prioridade. O que é isso? Frieza espiritual. Aos poucos, o nosso louvor, ele tem boa técnica, mas não tem o céu. O que é isso? É falta de fervor espiritual. Nos nossos cultos existe reunião e parece que nós estamos junto com a viúva, levando o seu único filho para o cemitério. Existe reunião que parece mais um cerimonial fúnebre, onde as pessoas tentam, pregam e a pessoa não sente nada e sai da mesma forma que entrou. Quando a frieza espiritual ela se instala na nossa vida, nós começamos a murmurar de tudo, nós começamos a murmurar da igreja, do coral, do pregador, do cantor. Então, qual deve ser a nossa atitude diante da frieza espiritual? Quando você estiver vivendo um momento de frieza espiritual, eu te dou um
aconselho esta noite, quando a frieza vier sobre a tua vida, se jogue dentro da fogueira. Deus, eu quero fogo para a minha vida. Eu não quero ser um crente frio. Eu não quero ser um crente gelado. Eu não quero ser um crente acidente. Eu não quero ser um crente gelado 12 meses por ano, como os salmos suíços. Você que está esta noite pensando em parar, ou a criança se instalou no teu coração, eu tenho uma notícia para te dar. O Deus de Moisés, que apareceu na sarça, ele está aqui, ele vai te queimar, ele vai te queimar, ele vai te queimar, ele vai te queimar. Fogo de Deus para a minha vida. Bate no peito aí, tira fogo de Deus para a minha vida. Falei que eu quero fogo de Deus para a minha vida. Certa feira perguntaram a Ruth, essa é a Ruth, qual é o segredo para uma igreja ser fervorosa? Aí Ruth disse: acendo uma fogueira no púlpito, acendo uma fogueira no altar. Porque existem muitos crentes dizendo e orando, pedindo: Deus, manda fogo. Irmão, Deus não vai mandar fogo. Porque não vai mandar? Porque faz 12 mil anos que o fogo está aceso. Deus não vai mandar fogo. Quando você diz: Deus, manda fogo, aí Deus diz: onde estão as lenhas para queimar? Onde estão as lenhas para queimar?